Boa noite a todos. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Livro de Efésios, capítulo 2, do verso 1 em diante, diz assim: Ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, nos quais andaste outrora, segundo o curso desse mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência, entre os quais também todos nós andávamos outrora. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do seu grande amor com que nos amou, e estando nós mortos em nossos delitos, nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça, sois salvos. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão no dia 23 de julho de 2018. Expediente. Indicação número 602/18, de autoria do vereador Júlio Kaminski. Indicação número 603/18, de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre. Indicações número 604 e 605/18, de autoria do vereador Valmir D'Agostinho. Indicações número 606 a 608/18, todas de autoria do vereador Zairo Casagrande. Requerimento número 270/18, de autoria do vereador Ademir José Honorato. Requerimento número 271/18, de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre. Moção de aplauso número 019/18, de autoria do vereador Valmir D'Agostinho. Requerimento número 272/18, de autoria do vereador Tita Belloli. Moção de aplauso número 020/18, de autoria do vereador Ademir José Honorato. Indicações número 609 a 611/18, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Indicação número 612/18, e requerimentos números 273 a 274/18, todas de autoria do vereador Júlio Kaminski. É isso, senhor presidente. Gostaríamos de registrar a presença de Sandra Cardoso, esposo, presidente da Associação de Moradores do bairro Operária Nova. A letra aqui está. João Batista Vicente, presidente da Associação de Moradores Montevidéu. João Carlos Crepaldi, diretor da OABC de Criciúma. Paulo Sérgio Ponciano, vice-presidente da OABC de Criciúma. Juscelia Vargas Vieira, presidente do CISERP. Antônio Nunes, presidente da Associação de Moradores do Bairro Argentina. Edson Luiz Nascimento Paiol, presidente da OABC de Criciúma. Eduardo Pereira, diretor da OABC de Criciúma. Eliege Santiago, presidente da Associação de Moradores do Bairro Próspera. Neri Davi, presidente da Associação de Moradores do Bairro Primavera. Terminado o grande expediente, passamos para o horário político. Com a palavra, o vereador Aldinei Potelec,
declina do seu tempo. Com a palavra, vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. E mais 3 minutos e 30 do vereador Miri D'Agostin. Então, Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Senhor presidente, demais membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, Facebook, o meu boa noite a todos, shalom a todos. Quero cumprimentar aqui também a presidente do sindicato, a Juscelia, todos os funcionários que estão presentes. E tenho hoje, senhor presidente, uma denúncia que eu recebi. Eu gostaria de passar essa denúncia aqui no vídeo. Queria pedir para o funcionário soltar esse vídeo. Ecopontos, né, que são espalhados aí por todo lugar, mas aqui em Criciúma especificamente, esse aqui é o local para onde vem a sua coleta seletiva, aquela que você faz, a coleta seletiva do lixo na sua casa, a reciclagem, ela é feita aqui. Acontece que os associados aqui, pois é uma associação, eles começaram a desconfiar porque os caminhões da prefeitura não estavam mais trazendo a mesma quantidade. E aí o que eles fizeram? Eles acompanharam, inclusive filmando, eles acompanharam o trajeto desse caminhão para ver para onde estava indo esse lixo. Será que estava indo para outro lugar, para uma outra associação? E aí eles verificaram que não. Eles viram que, na verdade, estava sendo despejado no aterro, lá no Poço 8, em Içara. Sem explicação, porque deveria vir para cá, pois era um material selecionado. Eu estou aqui com o Rogério, um dos associados aqui do local. Rogério, você estava junto também nesse acompanhamento. Por que vocês decidiram seguir esse caminhão? Porque estava vindo pouco material para nós, né? E nós somos 16 associados. Tem gente passando fome, paga aluguel, esse mês a gente recebeu 500 e pouquinho. Aí a gente desconfiou que eles estavam doando material para algum lugar ou jogando fora. Aí a gente pegou um carro e fomos seguindo hoje. Desde manhã a gente seguiu até 1h da tarde. E eles levaram para o posto 8 para o lixão. Do material do Pio Correia, que é tudo bom. Tudo material seladinho, certinho, bem bom. Tudo limpinho, tudo. Levaram tudo para o lixão lá. Aí é... E vocês estão achando por que isso? Por que eles fariam isso? Não sei o que eles estão fazendo. Depois que a gente está procurando a prefeitura aí, a prefeitura está fazendo isso com nós, humilhando nós e mandando pouco material. O pessoal estava parado desde manhã hoje, agora que chegou um caminhão. É, estão pegando em cima de nós direto, pesando muito. Aí queria que a gente se faça. Eles são da lei, eles queriam que a gente passasse os cachorros na estrada. Como é que nós vamos botar um cachorro lá na estrada do carro matar? Não tem como botar. A Fancri queria que a gente tirasse os cachorros daqui, dois que a gente tem aí. E a coleta, ela só é possível se vira o lixo, senão não tem como. E o pessoal vive daqui, né? São 16 famílias que dependem do lixo daqui, né, para sobreviver. E mais as crianças em casa, tudo, né? Caiu muito esse lixo da coleta? Caiu. Era para vir até bastante para nós, porque a CTMAR pegou fogo. E o material do CTMAR, que é um material bom, eles estão levando para o lixão. Por que não manda para nós, que tem 16 famílias dependentes aqui? É uma situação complicada, né? E curiosa, inclusive, né? Por que que isso seria feito? Ou seja, é um desperdício que está sendo feito, Rogério, para o trabalho de vocês. É, o pessoal separa certinho em casa para tirar... Senhor presidente, é uma denúncia muito séria isso. Só uma dúvida, vereador. Ali no vídeo falou em caminhão da prefeitura. Mas não é caminhão da prefeitura, É um caminhão terceirizado. É a empresa terceirizado que faz... Da prefeitura. É a RACRE, né? Que faz essa coleta seletiva do lixo. Mas também é preocupante, porque se as cooperativas, eles ficam aguardando esse lixo seletivo, até para gerar recurso financeiro. Imagine só um pai de família, uma mãe de família que trabalha ali arduamente naquele lugar, um lugar sujo, onde a maioria de nós com certeza não quer estar ali, né? E eles trabalham ali por uma questão de opção, mas por uma obrigação mesmo de ter uma renda que hoje chega a R$ 700 por mês, e ainda uma atitude de um motorista ou de um dono de uma empresa que faz, toma uma decisão, ao invés de levar para as cooperativas, lá para os catadores fazer a seleção ali do que é vidro, do que é plástico, do que é papelão, justamente leva para um aterro sanitário. É preocupante. E com certeza essa denúncia foi feita através do Beto, no canal 19, e foi justamente no dia onde eu estava, fui convidado para estar ali, falar sobre a respeito da coleta seletiva, vereador Toninho.
né? E ali eu tive a oportunidade de ver esse vídeo, ele repassou esse vídeo. Eu não poderia deixar de fazer essa denúncia aqui a todo o Legislativo, a toda a população. Eu conversei com o prefeito Salvaro na parte da manhã a respeito disso. Ele também está sabendo dessa situação, né? E com certeza está fazendo um encaminhamento também para essa empresa, porque com certeza tem que haver, sim, ali um culpado e, portanto, uma punição. Sim, você é da parte, vereadora Giovana. Boa noite, presidente, os vereadores. Na verdade, a gente recebeu aqui na Câmara o pessoal da reciclagem do lixo também, e também foi feita uma reunião com eles no gabinete do prefeito sobre a situação que eles se encontram hoje, que não é nada legal de se ver, né? E o pessoal do governo do município visitou Chapecó, visitou Itajaí, também em Itajaí eu estive presente. Então, vai ser construído um novo local para esse pessoal, vai ser organizada essa questão da coleta de lixo, e dia 26 agora terá um seminário para a gente, quinta-feira, para a gente discutir sobre o lixo de Criciúma, e com certeza vai começar do zero, porque da forma como está não é legal para ninguém. Ok. Mas a denúncia... Quinta-feira é o fórum, né? É um fórum, né? Eu só quero deixar bem claro aqui, sei das intenções do prefeito Salvaro, mas o que eu coloco aqui é essa situação, que é uma denúncia muito séria, grave, porque o caminhão, quando for contratado pela prefeitura, essa empresa, foi com o intuito de pegar o lixo, a coleta do lixo seletivo, e levar justamente para as cooperativas, para dar uma renda a essas pessoas. Agora, quando levam para o aterro, quem está sofrendo é justamente quem mais precisa, que é justamente lá a cooperativa, justamente os catadores lá. É isso, senhor presidente. Gostaria de registrar também a presença do Roberto Lodete, presidente da Associação de Moradores do Bairro Comerciário. Com a palavra, o vereador Dr. Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Sério? Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores e vereadoras, a todos que nos assistem aqui, em especial aos colegas do Sindicato dos Servidores Públicos de Criciúma Região, a Juscelia, a Raquel, ao ABC, com todos os seus presidentes de bairro, a Liege da Próspera, minha amiga, o Eduardo do Comerciário, e todos que já foram nomeados aqui pelo senhor presidente. Senhor presidente, subo a tribuna para parabenizar a Associação de Deficientes Auditivos de Criciúma, a ADAS, que organizou no último sábado o segundo campeonato de surdos de Criciúma, onde tiveram participações de várias equipes do estado e fora delas, inclusive o campeão foi uma equipe de Curitiba, que sagrou-se campeão. Então, um feito muito bem organizado pelo Daniel Medeiros, pelo Diego Borges também. Então, gostaria de parabenizá-los publicamente por essa organização, fazendo com que essa classe, né, dos deficientes auditivos se mantenha unidas e com práticas esportivas. No último mês de maio, eles tiveram um campeonato também em Camboriú, um campeonato estadual, onde ficaram em terceiro lugar. Então, motivo de orgulho até para o nosso município, uma associação com poucos recursos, pouco assistido pelo nosso poder público, e vem se organizando e fazendo bonito no nosso estado. Também, senhor presidente, hoje lendo o Diário Catarinense, na sua página 11, fala sobre a saúde financeira das universidades públicas comunitárias e, para nossa grata surpresa, o balanço do primeiro semestre da nossa Unesc foi positivo, um superávit de 8 milhões de reais. Então, quando a reitora Luciana Estreita assumiu a reitoria da nossa Unesc, tinha uma preocupação muito grande com a... Doutor Alisson, Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador Dailton Felzer. Obrigado, vereador. Obrigado pelo seu tempo. Então, vereador Dailton Felzer, a nossa Unesc, quando a reitora assumiu, havia uma dificuldade muito grande com relação às finanças. Teve que ter demissões, foi um pouco traumático o início da sua gestão, mas os resultados estão aí. Mantendo a qualidade de ensino, mantendo o tripé, que é ensino, pesquisa e extensão, e conseguindo um superávit que,
que isso vai ser reinvestido dentro da universidade. E quem ganha com isso não são somente os alunos, mas a toda a nossa região. Haja vista a população que são assistidas pelas clínicas integradas, pela assessoria jurídica da casa e os projetos de extensão fora também da Unesc. Outra situação, senhor presidente, fora aqui do nosso município, mas que devemos chamar atenção, é o licenciamento do governador. O governador se licencia por 10 dias, em princípio, né, não teria nada demais, uma licença por motivos pessoais, mas o que chama atenção é que na mesa do governador está lá um projeto para ser sancionado, que cria 462 cargos comissionados no Tribunal de Justiça do Estado. Isso corresponde a 60 milhões a mais na folha de pagamento do Estado. No momento de crise, no momento de cortes, criar novos cargos comissionados não é nada ético, tampouco moral. E o que chama atenção é que o governador se licencia e quem assume é o presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador Rodrigo Colasso. Será que ele vai sancionar essa lei para a criação dos 462 cargos comissionados? Ou será que essa licença teria, de certa forma, alguma relação para não macular o final do mandato do nosso governador e o presidente do Tribunal de Justiça fizesse essa, ou sancionasse essa lei? Então, fica aqui algumas reflexões. De antemão, vai o meu repúdio. Primeiro, essa medida para a criação de 462 cargos comissionados no Tribunal de Justiça, onerando em 60 milhões a folha de pagamento. Outra, o desembargador não pode, de forma alguma, sancionar essa lei. Porque não seria ético, ele é desembargador do tribunal e ele sancionando uma lei para a criação de cargos comissionados para o tribunal que ele preside. Então fica aqui uma reflexão e vai aqui um repúdio de minha parte para esses cargos comissionados, a criação, a sanção e da forma com que está se produzindo, se encaminhando as coisas. Acho que nós temos que trazer aqui a tribuna e fazer um alerta. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Giovanna Zanetti. Declina. Com a palavra, o vereador Júlio Kaminski. Declina. Com a palavra, o vereador Moacir Dajori. Declina. Com a palavra, a vereadora Camila Nascimento. Declina. Com a palavra, o vereador Salésio Lima. Declina. Com a palavra, o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispôs de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadores e vereadoras, público que nos assiste, citar alguns, o Paiol, a Juscelia, o Roberto Lodetti e aqueles que nos acompanham pela rede social. Eu gostaria de abordar, senhores, a decisão do Executivo de fechamento do CEIM Teresa Dário Milanese, no bairro Pinheirinho. Este CEIM, ele se confunde com a própria história do bairro. E manter essa história é absolutamente necessário. A família Milanese é terminantemente contra a venda desse imóvel. Então, vou relatar algumas informações sobre esse CEIM. Tem um ditado popular de que quando a gente abre uma escola, a gente fecha um presídio e vice-versa. Talvez esse seja o caso. O João Milanese e a Teresa Dário foram fundadores do atual bairro Pinheirinho. O CEIM foi a primeira escola daquele bairro. O decreto 115 de 78 estabeleceu esse educandário e recebeu o nome de Jardim de Infância Teresa Dário Milanese, a doadora, homenageando por ter sido fundadora do Pinheirinho e por ter doado em 1950 o terreno dessa escola. Todos os moradores antigos, e quando a comunidade foi sendo formada, e até netos desses moradores, têm a sua vida escolar ligada a essa escolinha. Até mesmo, vereador Ademir, os primeiros internos do bairro da Juventude ali estudaram, nesse CEIM. E assim aconteceu até ser também a segunda escola, a atual escola Marcos Ovares, no início de 55 surgir, já que o espaço do CEIM não comportava tantos e tantos estudantes. A comunidade do atual bairro Pinheirinho teve início em dezembro de 26, quando esta família, João Milanese, conhecido como Nani Milanese e Teresa Dario Milanese, filhos de imigrantes italianos,
fundadores de Criciúma, seus três filhos, Líbera, Henriqueta e Luiz João, vieram lá do Morro da Miséria, hoje o Morro da Cruz, e parte de Mina União, para trabalhar na agricultura por ali. A casa deles era no local hoje onde tem o escritório de contabilidade conhecido como Dagos. Devido a dois pinheiros que ficavam na terra dos Meler, perto onde está agora a loja comercial Neri Meler, o ponto para estoque e embarque de carvão de pedra nos vagões de trens, e que ficava em frente na parte alta, começou a ser identificado como Corte dos Pinheirinhos e Estação Pinheirinho. Esse foi o nome escolhido para a estação ferroviária, que foi construída para passageiros, em frente à casa do João e do Giuseppe Milanese. Do mesmo modo, assim passou a ser conhecida essa localidade. Hoje o CEM conta com 54 crianças, boa parte deixadas na escola por volta de 7 horas, atendendo seus horários das mães, né, os horários de trabalho. E não existe na região outro CEM que ofereça essa condição. Então faço aqui um apelo para que o Executivo, antes de tomar tal medida, ouça a comunidade, os professores e reveja essa decisão. Gostaria de registrar a presença do Elmiro de Campos Vieira, presidente da Associação de Moradores do Bairro Imigrantes, Luiz Carlos Naspolini, presidente da Associação de Moradores do Bairro Minotoco, e o Arthur Deben Scarsanella, jurídico da OABC de Criciúma. Com a palavra, a vereadora Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Bom dia, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público que assiste aqui em casa, via Facebook. Quero mandar um abraço para o Paiol e os seus vários presidentes que nós temos aqui da nossa OABC. Também ao presidente do sindicato aqui, a Ju, com o pessoal dela também. Uma boa noite a todos. Bom, eu só venho fazer um comentário, eu quero falar um pouquinho sobre a economia hoje. A gente está vendo que o nosso município ele está perdendo muito em arrecadação e está se complicando cada vez mais. Já éramos quarto, hoje somos o 11º, 12º. E eu tenho andado assim, em várias regiões, assim, vou lá na região do Rio Maina, Pinheirinho, Próspera, e, logicamente, sempre dando uma olhada e verificando, né, nessas situações das empresas, principalmente. Tenho conversado com alguns empresários e tal. Sexta-feira agora, eu tinha um tempinho à tarde, estava por aqui, eu dei um pulo até ali na Henrique. Vou dar uma olhadinha, porque às vezes sempre passa ali, eu vi sempre alguns comércios fechados, umas portas ali assim. O que me chamou a atenção, vou lá dar uma voltinha para dar uma verificada mais de perto. Bom, eu saí, estacionei no estacionamento ali pelo meio, mais ou menos, que dá passagem para as duas ruas. Aí comecei, fui contando, fui vendo, pô, tem mais de 15 salas fechadas ali, naquela região. A economia está complicada. E nesse intermédio que eu estava andando naquele momento ali, eu volto e meio, quando a gente está em algum lugar, algumas pessoas até conhecem a gente. E teve uma pessoa que viu e me chamou, senhor vereador, faça favor, vamos conversar com você. Naquele dia, certo? Na sexta-feira, tinha passado pela manhã ali, fiscais do PROCON. E assim, ó, daí veio essa pessoa e me chamaram para ir na loja, e veio mais os dois, três comerciantes, e ficamos ali conversando por uns 20, 30 minutos. Falamos que foi a pessoa, a fiscal, em dois, uma moça e um rapaz, um casal, chamava a atenção, certo? Que assinasse o documento, porque não voltaria mais ali, que da próxima vez ia multar, que no caso assim, a ordem era multar, era chamar a atenção, não tinha clientes nas lojas, ficava até com vergonha, até uns até disseram assim, ó, assinei até para eles pararem de falar. Aí, alguns ele perguntou, e eu perguntei, e o motivo? Para uns, disseram, ó, vai ler a lei. Diz que só falavam assim, presidente, vai ler a lei. E não dizia o que que era. Outros pegou e me comentou. Disse, ah, senhor vereador, simplesmente porque tem o Rzinho ali, do R de real, está meio apagadinho. Eles estavam... Você podia multar por causa daquilo ali? Disse, porra, nós trabalhamos aqui com real, não é com dólar, não é com peso, nada. A nossa moeda da nação é o real. Pelo fato de estar ali mal apagadinho, o R do cifrão. A ordem é o quê? Arrecadar. Certo? Outro ponto também muito importante ali que elas falaram assim, ó, que o manequim está ali com aquela roupa, não, tinha que estar pregado, se tivesse meio do ladinho. Então, assim, ó, aquele povo ali da Henrique Lage, né, que tem não só várias outras regiões ali também,
Estão tudo meio furioso. Aquele pessoal da Henrique Laje ali é um absurdo. É a minha solidariedade àquelas pessoas ali. E eu aviso, a qualquer coisa que vocês precisarem da minha pessoa, estou à disposição. Eu tenho certeza que todos também. Muito boa noite, obrigado e até mais. Gostaria de registrar a presença do Júlio César Rosa, presidente da Associação de Moradores do Bairro São Cristóvão, do Miro Guise, presidente da Associação de Moradores do Bairro do Vila Isabel, que fica no distrito Rimaina. Com a palavra, vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras. Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador João Batista Belloli. Obrigado, vereador. Cumprimentar aqui a Juscelia, cumprimento os demais servidores públicos. Cumprimentando o Paiol, cumprimento todos os demais presidentes de moradores dos bairros e demais pessoas que nos acompanham. Primeiro, eu quero ir na falação do nosso vereador, doutor Alisson, com referência a essa criação de cargos no Estado. Eu lembro-me que, numa oportunidade que nós tivemos junto com o governador do Estado, doutor Eduardo Pinho Moreira, ele comentou sobre esse assunto, vereador, e ele foi bem taxativo de que ele não ia sancionar essa lei, aprovando essas contratações, porque isso é uma aberração. O país passando por uma situação, conforme o vereador Ademir Norato estava comentando aqui há pouco tempo, nós numa situação econômica difícil no país, e criando cargos para justamente aquelas pessoas que controlam nós no dia a dia, que são o Poder Judiciário. Eu acho interessante isso, porque eles fazem o controle de todas as contratações dentro de prefeituras, dentro de Câmara de Vereadores, e agora eles estão trabalhando em benefício próprio. E o que me chama a atenção, os deputados nossos que votaram a favor dessa lei, para aprovar isso aí, às vezes com medo do Executivo, ou com medo do Poder Judiciário, no caso, um exemplo, eles ficam aprovando leis que não têm nada a ver, criando oportunidades para criar uma cabine de emprego, que é o que eles estão fazendo lá. Infelizmente, eu espero que o nosso governador aqui do Sul, doutor Eduardo, realmente mantenha a palavra e que ele não sancione essa lei, que vete esse projeto para que não seja aprovado essas oportunidades aí. Quero também aqui fazer um agradecimento ao prefeito Cléber Salvaro, que a nossa comunidade lá no bairro Vila Rica, eles trabalharam no vereador Moacir, você acompanhou todo o tempo. Fazia mais de 30 anos que eles buscavam a oportunidade de ter lá na comunidade deles um campo de futebol, e que era uma oportunidade para tirar os meninos da rua, coisa parecida, e que a comunidade realmente merece, por tantos moradores que lá tem. E quando o Márcio Burgo foi prefeito da cidade, ele aprovou um projeto cedendo o terreno, e com a emenda de R$100 mil que o deputado federal Ronaldo Benedetti concedeu a este vereador e ao município, a gente está começando a realizar o sonho de tantas pessoas que lá moram, jovens e tudo, que vai ser uma praça lá para que todo mundo se utilize, que vai ser uma praça de lazer, com campo de futebol, com academia ao ar livre, enfim. Então é uma luta que a gente teve ao longo de tanto tempo, que agora está se tornando realidade, e como já se iniciou a obra, e a obra está a todo vapor, então eu tenho que aqui realmente fazer um agradecimento ao prefeito, que da sua parte está fazendo, já veio o dinheiro, e ele está fazendo a sua parte, que é a conclusão do campo. Concedo uma parte a você, vereador. Primeiramente, parabenizar o vereador Toninho, né? Comunidade do bairro Vila Rica precisa desse campo de futebol, e dizer que esse terreno, ele foi cedido pela Prefeitura de Criciúma, Toninho, né? Com aprovação unânime dos 17 vereadores do mandato anterior, da gestão anterior, né? Da gestão do Márcio Burgo, todos os 17 vereadores. Obrigado. Bem colocado, vereador. Realmente esse projeto ele passou aqui nesta casa e foi aprovado por todos os vereadores, porque se não fosse pelos votos de Vossa Senhoria que estava aqui, o vereador Salésio Lima, vereadora Camila, enfim, outros vereadores, Paulo Ferrares, Tita Belloli, o vereador Júlio e tal, nós também não teríamos realmente, se não tivesse aprovação, realmente não se realizaria o sonho de tantas pessoas que tanto esperaram por tanto tempo.
Eles ficavam alugando campo em outros locais, agora eles vão ter um local próprio para eles terem o lazer deles à disposição. Seria isso aí, senhor presidente. A palavra ao vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, ao público presente, cumprimentando o Paiol, cumprimento todos os líderes comunitários da nossa cidade, cumprimentando a Juscelia também, cumprimento todos os servidores presentes aqui nessa sessão, cumprimentar a todos que nos assistem pela TV Cidadã, pelas redes sociais. Senhores, senhores e senhoras, vereadores, senhor presidente, diante do projeto protocolado nessa casa pelo prefeito municipal, projeto de lei complementar número 020/2018, que trata de alguns benefícios que os servidores públicos têm durante a carreira de servidor, fomos chamados pelo prefeito há dias atrás e nos colocou que ocorria muitos servidores comprando seus diplomas e protocolando após, dias após, o seu registro de trabalho no município de Criciúma. Isso veio nos preocupar porque ele disse que também estaria chamando uma empresa a fiscalizar, a fazer o levantamento de todos os casos. E concordo com isso, tem que fazer o levantamento, sim, de todos os casos, dos cadastros feitos pelos cursos, comprados, se diz comprados ou não, diante dos nossos servidores. Nessa tarde tivemos com os servidores municipais, sindicato, e tivemos uma denúncia do servidor do sindicato, que faz parte do conselho, o senhor Reginaldo, que a própria procuradora do município registrou, cadastrou o seu curso anterior, que ele tinha cursado anterior ao início dos seus trabalhos. Ela tinha um curso anterior, adquirido anterior à contratação, ele protocolou também. Então, isso nos assusta, senhoras e senhoras, quando queremos fazer uma economia de forma justa, que seja de forma justa para todos os servidores, que seja uma economia para todos os contratos da nossa cidade. Eu acredito que o prefeito deve denunciar isso no Ministério Público e na Polícia Federal. Tem que ser investigado aqueles que compraram seus diplomas e protocolaram o anterior ao seu contrato, que tinham diplomas, que isso não pode, é só com diplomas pós o contrato que ele pode adquirir isso, estudando, fazendo seus cursos, em horas presencial ou não, mas tem que ter esses diplomas. Então é necessário que o prefeito chame a Polícia Federal, a Polícia, o Ministério Público, para realmente investigar essa situação. O GAECO, nós precisamos que tenhamos um município justo. Aquele que trabalha tem o seu merecimento e tem que continuar sem ter o merecimento. Agora, aqueles que fazem corrupção nessa cidade tem que ser tirado do... Mais um minuto do vereador Daniel Freitas. Obrigado, vereador Daniel. Aquele que continua ou quer fazer corrupção na nossa cidade tem que ser excluído. Eu acho que é o momento de fazer uma regularização. Precisamos de salários justos e trabalhadores que queiram contribuir com a cidade. Aqueles que querem fazer falcatrua estão fora desse processo. Esperamos que o prefeito também olhe com carinho, porque os menos favorecidos vão estar excluídos fora desse projeto que ele protocolou na Câmara. Os funcionários públicos, aqueles que é motorista, a faxineira, eles estão fora, o curso hoje não está incluído nesse projeto. Então, esperamos que o prefeito olhe com carinho e realmente esperamos que as coisas, nós vereadores também temos que acompanhar, contribuir e ajudar para que as coisas sejam encaminhadas da melhor maneira possível. Obrigado, senhor presidente. Gostaríamos de registrar a presença do Rodrigo Marcelino, presidente da Associação de Moradores do bairro Selinger. Com a palavra, vereador Júlio Colombo, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio, mais 2 minutos desse vereador. 2 minutos e meio desse vereador.
noite, membros da mesa, nobres vereadores, vereadoras, público que nos assiste pelas redes sociais e o público que está aqui presente. Eu tenho sido cutucado diariamente pelas pessoas sobre a questão da emancipação, a emancipação de distritos. É uma lei que está no Congresso Nacional, já teve sua aprovação em primeiro turno, se não me falha a memória. E todas as pessoas sabem que nós que somos moradores do Distrito do Rio Maina, nós somos cutucados quando esse assunto vem à tona, apesar de não ter uma legislação ainda que permita que isso faça. Eu tenho respondido da seguinte forma: se o Rio Maina continuar sendo tratado da forma com que vem sendo tratado, nas questões de saúde, nas questões de pavimentação, evidentemente que eu vou ser a favor da emancipação. Porque, na realidade, nós não somos tratados, nós somos literalmente esquecidos. Parece que tem alguma coisa naquele trevo, que quando chega naquele trevo do Rio Maina lá, as coisas não andam, não andam. E aqui eu não estou nem desmerecendo, nem criticando aqueles bairros que recebem. Eu acho que todos têm a sua luta, todos têm que receber. Agora, nós temos que parar com esse estigma de quando chega no distrito do Rio Maina, as coisas param no trevo e não andam mais. Então, eu tenho dito o seguinte: olha, se é para a gente ser tratado do jeito que está sendo tratado, nós vamos ser favoráveis à emancipação, sim. Porque a pessoa, o bairro que não é bem tratado, ele vai ter que espernear de alguma forma. E aqui é um justo esperneante, sim. Né? Mas eu queria também tocar num assunto muito importante, que às vezes pode passar despercebido pelo cidadão brasileiro, que foi um fato que está mudando a história do mundo na questão política. Enquanto aqui no Brasil muitos querem ser parecidos com Cuba, Cuba está querendo ser parecido conosco, porque apesar da há uma mudança constitucional em andamento, que está sendo colocado em plebiscito nacional em Cuba, onde as propriedades, o governo vai privatizar as propriedades. As propriedades, que são todas no Estado, em Cuba, elas vão ser privatizadas, com uma única condição, de que essa privatização vai ser um para cada pessoa, para que se exista um equilíbrio. E a única coisa que vai ficar sob o poder de Cuba seria as questões de questão de açúcar, as questões estratégicas para Cuba. Então, isso é uma mudança que aparentemente parece muito pequena, mas ela muda algumas questões ideológicas que ainda se tenta implantar nas pessoas. Né? Nós temos o exemplo da Venezuela, que dizer que Venezuela é uma democracia é uma sandice, né? É uma ditadura, as pessoas passando necessidade, passando fome. O Estado não consegue, de forma alguma, atender as demandas da população. E Cuba, atenta a isso, começa a abrir pelo menos o mercado. Ainda não vão ter votação direta, mas, de qualquer forma, já é uma abertura, como aconteceu na China. Como diz o amigo Ademir, né? Aqui ainda tem uma carninha para roer no osso, né? Lá eles já não tinham umas carninhas para roer, então eles tiveram que abrir. Obrigado a todos, boa noite. Terminado o horário político, passamos agora ao grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Questão de ordem. Questão de ordem cedida à líder do governo, vereadora Giovanna Benedetti Zanetti. A minha questão de ordem, presidente, é para pedir inclusão na pauta de dois pés. A inclusão na pauta do pé número 62 de 2018, que trata da permuta de área de propriedade do município e de passagem em via pública, que será revogada em atendimento à audiência pública realizada no dia 4/7 do ano corrente. Este PE passou por todas as comissões. Está em votação a inclusão na pauta do PE 062/18. Os contrários se manifestam, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade.
A inclusão na pauta também do PE 63/18, que autoriza o chefe do Poder Executivo a ceder o uso do imóvel, bens móveis e equipamentos hospitalares por meio de termo de cessão de uso ao Estado de Santa Catarina e da outras providências. Também passou por todas as comissões. Está em votação a inclusão na pauta do PE 063/18. Os contrários se manifestem. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Obrigado. Só uma retificação. Inclusão na ordem do dia. Indicação número 602/18. Autoria, vereador Júlio César Kaminski. Assunto, pavimentação da Servidão Inácio Venâncio, bairro São Luís. Indicação número 603/18. Autoria, vereador Jair Augusto Alexandre. Assunto, patrulhamento, colocação de material adequado na rua Frederico Zilli, Vila Zuleima. Indicação número 604/18. Autoria, vereador Valmir D'Agostinho. Assunto, pavimentação asfáltica da rua Fioravante Benedetti, localizado no bairro São Luís. Indicação número 605/18. Autoria, vereador Valmir D'Agostinho. Assunto, pavimentação asfáltica da rua Licidônio Venson, localizado no bairro Bosque do Repouso. Indicação número 606/18. Autoria, vereador Zairo Casagrande. Assunto, estudo para inversão de mão de obra da mão da rua Marcelino Champagnat, bairro Pio Corrêa. Indicação número 607/18, autoria, vereador Zairo Casagrande. Assunto, estudo para conversão livre à direita da terceira pista da rua João Schecknell para a rua Júlio Kaidzinski, bem como a construção de uma passarela aérea para pedestres neste local. Indicação número 608/18, autoria, vereador Zairo Casagrande. Assunto, estudo para construção de um calçadão em toda a extensão da rua projetada Casemiro de Abreu, bairro Pio Correia. Requerimento número 270/18, autoria, vereador Ademir José Honorato. Assunto, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja encaminhada essa Casa Legislativa a relação de todos os empreendimentos imobiliários em andamento, tais como condomínios populares, condomínios privados, loteamentos, informar e apresentar, outros sim, as medidas compensatórias e mitigatórias, os estudos de impacto de vizinhança, licenças ambientais dos respectivos empreendimentos. Requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Bom, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público aqui que nos assiste ainda, todos supracitados. Eu venho fazer esse requerimento e peço a aprovação dos nobres colegas, porque sempre quando começa a vir algum boato, algum vulto, nós, na nossa região, nós somos cobrados, somos procurados, e as pessoas perguntam, né, para saber da razão, ó, vai sair isso, vai sair aquilo, como vocês têm acompanhado, né, nos últimos tempos lá, alguns empreendimentos que foram colocados na nossa região, que está causando muito problema e transtorno, principalmente nesses casos aí das medidas compensatórias e mitigatórias que a gente não está tendo, ou seja, né, então é complica, né. Então, a princípio, para ter a certificação de algum condomínio vertical que esteja saindo por lá, para a gente saber realmente como é que vai ser o uso, como é que é a programação disso, porque a princípio não passou no CDM até o momento, mas ouve-se falar que sim. E também loteamentos, da mesma forma que se sejam feitas na região, que eles realmente comecem a comercialização com toda a infraestrutura já pronta, colocada, né? Nós temos muitos empreendimentos dessa maneira na região lá, que estão fora da legalidade da lei. Então, senhor, para que nós tenhamos o conhecimento todos os loteamentos que está saindo naquela região também, né, para saber como é que está o trabalho da infraestrutura, se foi feito algum trabalho, algum projeto, algum estudo do impacto de vizinhança, de que aquele loteamento ou aquele empreendimento vai causar na nossa região. Então, isso é um assunto que o CDM está abordando forte em todas as regiões de Criciúma, e eu venho essa preocupação, como estou sendo cobrado, também estou fazendo essa reivindicação, e eu peço a aprovação de todos os novos colegas. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Com a palavra, vereadora Ney Potelec. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, boa noite aos colegas vereadores, às colegas vereadoras, o público que nos acompanha aqui nas galerias, todos os que já foram citados. Vereador, parabéns pelo requerimento, até porque nós sabemos que nós temos inúmeros problemas dentro da cidade de Criciúma.
de pessoas que adquiriram seus lotes e esse loteamento estava irregular, esse loteamento não foi oferecido nenhum tipo de infraestrutura e muitas vezes as pessoas ainda atribuem ao próprio município, ao próprio poder público, a responsabilidade de conceder a escritura, porque a pessoa diz, eu estou pagando o meu IPTU, então o município tem que resolver. E a gente sabe que muitas vezes a responsabilidade é de quem fez o parcelamento do solo. O município tem a sua responsabilidade, sim, de fiscalizar, de não permitir que os loteamentos irregulares venham acontecer dentro da cidade de Criciúma. Agora, vereador, eu gostaria até de fazer uma sugestão, até porque quando nós falamos de empreendimentos na cidade de Criciúma, nós temos alguns empreendimentos que estão, alguns já estão em andamento, outros foram anunciados, empreendimentos comerciais. Né? Nós temos aí na região do Pinheirinho um grande empreendimento de um supermercado atacadista, né, que está se instalando ali. Nós temos, foi anunciado há poucos dias, um outro grande empreendimento de um outro, aqueles supermercados atacadistas que vai se instalar, a princípio, na região do Parque das Nações. Né? E aí nós temos que saber realmente também se existe estudo de impacto de vizinhança, se existe as licenças, até porque nós tivemos um exemplo recente, há 2 anos praticamente, se inaugurou o Shopping das Nações sem as medidas compensatórias, sem resolver os problemas viários ao entorno do Shopping das Nações. Em frente ao Shopping das Nações, já no município de Sara, se inaugurou aquele grande empreendimento atacadista ali, e nós temos um problema sério, foi motivo, inclusive, o vereador Miri D'Agostini esteve aqui nessa tribuna discursando, falando acerca do impacto que aconteceu e que acontece até hoje na mobilidade daquela região. Né, formam-se filas e filas em cima da pista de rolamento. Ou seja, então eu gostaria, se fosse possível, vereador, incluir também, se for possível, se Vossa Excelência acha que deve, incluir também nesse requerimento a solicitação desses empreendimentos que estão saindo na nossa região, em toda a cidade de Criciúma, se for possível incluir, vereador. Obrigado. Ok, será alterado de acordo com... de ordem cedida ao vereador Ademir Honorato, autor do requerimento. Presidente, para que se faça incluir o pedido do nobre colega ali, que se faça verifique esses estudos de impacto de vizinhança também nesses comércios e indústria. Um abraço. Será atendido de pleno. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 271/18, autoria vereador Jair Alexandre, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada essa Casa Legislativa o seguinte: por qual motivo a Lei 4.557, 18 de novembro de 2003, que criou o Programa de Coleta Seletiva de Lixo na Rede Municipal de Ensino, não está sendo colocada em prática? O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 272/18, autoria vereador Tita Belloli, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, questionando o seguinte: existe a possibilidade de um estudo para adicionar linha de ônibus que sai do Terminal Central e que vá até o Residencial São Luís Village e que volte diretamente para o Terminal Central? O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 609/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto roçada da vegetação e retirada de entulho na rua Ângelo Melo, lateral do Campo da União, bairro Mini União. Indicação número 610/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto recuperação asfáltica em toda a extensão da rua Reginaldo Pedro Dias, bairro Jardim União. Indicação número 611/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto patrulhamento e colocação de material adequado na rua Luiz Roberto Antunes, bairro Jardim União.
Indicação número 612/18, autoria vereador Júlio César Kaminski, assunto reparo na pavimentação com lajotas da rua José Serafim Ferreira, Jaime de Souza, José Manuel de Oliveira, Pedro Alves, Juciane Dias, todas localizadas no bairro Vila Zuleima. Requerimento número 273/18, autoria vereador Júlio César Kaminski, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa casa legislativa as seguintes informações. Primeiro, cópia da ata da sessão do processo licitatório 175/2018, referente à reforma da escavadeira, na íntegra. Segundo, cópia de todas as impugnações referente ao processo licitatório 175/2018. Terceiro, requer a ata da sessão pública, bem como cópia do contrato, cópia das autorizações de fornecimento, cópia das liquidações das notas fiscais vinculadas a esse processo, desde o início de sua vigência até julho de 2018. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui nos acompanham. É, Júlio, um cumprimento especial ao Júlio e a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Senhor presidente, de forma recorrente eu tenho buscado algumas informações que nos parece uma cópia fiel, né, entre um requerimento e outro, né? Nas últimas seis semanas, eu tenho feito alguns requerimentos buscando informações acerca dos processos licitatórios, né, justamente porque, né, e eu volto a frisar, e sempre convém deixar muito claro essas coisas, né, que faz parte do nosso trabalho todo o processo de acompanhamento, né, de uma forma vigilante. No entanto, muitas vezes, como nós não estamos no mesmo momento fazendo esse acompanhamento, por uma série de fatores, né, obviamente nos cabe a fiscalização. E a fiscalização, ela funciona, nesse caso, buscando informações. Por isso eu tenho, de certa forma, com alguma frequência, buscado as informações em relação a todo o processo licitatório ocorrido ao longo do tempo. Esse não é diferente. Como houve esse processo licitatório de número 175 PMC em 2018, relativo à reforma de uma escavadeira, eu busco com esse requerimento tais informações, como, por exemplo, a cópia das impugnações, a cópia das informações relativo ao certame, busco também a ata da sessão pública ocorrida em relação ao processo licitatório, cópia do contrato, cópia das autorizações da ordem de serviço, bem como cópia das notas fiscais, e assim também, bem como a própria liquidação. E isso desde julho deste ano. Não é muito tempo, mas como aconteceu agora, já é importante a gente acompanhar e saber se o processo está funcionando da forma a contento e como determina a legislação. Por isso, vereadoras, vereadores, eu gostaria de pedir a aprovação desse requerimento para que, idêntico aos anteriores, a gente possa ter essas informações presentes. Obrigado, senhor presidente. Requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permanece como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 274/18, autoria vereador Júlio César Kaminski, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa casa legislativa as seguintes informações. Primeiro, existe algum estudo sendo realizado com a finalidade da colocação de novos bancos para descanso dos frequentadores da Praça Nereu Ramos? Quando a praça fica apenas um pouco mais movimentada, os bancos existentes rapidamente ficam ocupados. Segundo, caso a Prefeitura não tenha essa melhoria em planejamento, seria possível realizar esse estudo para benefício do cidadão? Terceiro, caso esteja no cronograma, qual a data prevista para a colocação desses novos bancos na praça? Requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos.
Mais uma vez, senhor presidente, registro meus cumprimentos e peço também a aprovação desse requerimento pelo fato de receber inúmeros pedidos, inúmeros comentários acerca da quantidade de bancos na Praça Nereu Ramos. As pessoas vêm reclamar que a quantidade existente ele é insuficiente. E durante o horário do almoço, do lanche, final de semana, final de tarde, então o pessoal tem questionado pela a sua insuficiência. E em razão disso, eu busco através desse requerimento algumas informações. Se existe algum estudo sendo realizado com a finalidade de colocação de novos bancos para descanso, junto à Praça Nereu Ramos. Quando a praça fica apenas um pouco mais movimentada, os bancos existentes rapidamente ficam ocupados. Essa é uma das razões que justificam tal pedido. Caso a prefeitura não tenha essa melhoria em planejamento, seria possível realizar um estudo para o benefício, a fim de atender os cidadãos? Caso esteja no cronograma, qual a data prevista? Então, são informações simples que a gente busca tais informações para que fiquem registrados os anais dessa casa e eles possam estar nos respondendo efetivamente se existe ou não projeto dessa natureza. Mais uma vez, eu peço às vereadoras e os vereadores que aprovem este requerimento. Muito obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Eu gostaria de comunicar aos vereadores e fazer um convite. Amanhã, inclusive aproveitando a audiência aqui de vários presidentes de bairro, amanhã, dia 24 de julho, das 7h30 às 12h, na Unesc, vai haver um debate sobre o Criciúma de amanhã. Muito importante a participação de todos os vereadores e, principalmente, a presença dos presidentes de bairro. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Em única discussão e votação, a moção número 19/18, de autoria do vereador Valmir D'Agostin, aplaudindo as irmãs gêmeas Avelina D'Agostin Zanivan e Ermelina Raquel D'Agostin Darós, em homenagem aos seus 100 anos de vida, em 25 de julho de 2018. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da matéria. Moção número 19 de 2018. Excelentíssimo senhor presidente, senhores e senhoras vereadoras e vereadores. Requer-se à mesa, ouvido plenário de forma regimental, o envio do expediente às irmãs gêmeas Avelina D'Agostin Zanivan e Ermelina Raquel D'Agostin Darós, da presente moção de aplauso conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir as irmãs gêmeas Avelina D'Agostin Zanivan e Ermelina Raquel D'Agostin Darós, em homenagem aos seus 100 anos de vida, em 25 de julho de 2018. No dia 25 de julho de 1918, nasceu em Criciúma as gêmeas Avelina D'Agostin Zanivan e Ermelina Raquel D'Agostin Darós, filhas de Afonso D'Agostin e Olandina Zanete D'Agostin, netas paternas de Antônio e Tereza D'Agostin, netas maternas de João e Ana Zanetti. Tiveram 4 irmãos, Líbero, Zeferino, Afonso e Fioravante, e 6 irmãs, Júlia, Carmela, Carolina, Líbera, Tereza e Augusta. Atualmente apenas as gêmeas e um dos irmãos estão vivos, o senhor Fioravante. Quando crianças trabalhavam na lavoura, principalmente no engenho, com o engenho de açúcar, que se tornou um sustento das famílias. A atividade preferida das gêmeas nessa época era uma corrida de saco, pescar, deslizar nos morros, em cascas e coqueiros e subir em árvores.
frequentaram pouco tempo o ensino escolar, pois Olandina Zanetti D'Agostin, mãe das gêmeas, era filha de João Zanetti, professor no município e, durante certo período, conselheiro nessa cidade. Assim, a própria mãe ensinava seus filhos em casa a ler e escrever. Ermelina casou-se aos 27 anos com o viúvo João Batista Darós. Eles se conheceram no casamento de Líbero, um dos irmãos dela, com Natália, sobrinha de João. O casal foi morar no bairro São Luís, onde Ermelina mora até hoje. Os dois tiveram 10 filhos. Orlandina, Elza, Ana, Adalgisa, Ademar, José, Salvador, Zilda, Maria, Arnaldo e Terezinha. Todos os partos foram feitos pela parteira conhecida como Mimi. Eles têm 26 netos, 18 bisnetos, incluindo gêmeas. Orlandina lembra que quando nasceu o último irmão, José, Ermelina trabalhou o dia todo na lavoura. Quando chegou em casa, chamou a parteira, pois já estava na hora. Eu e meus irmãos fomos colocados em um quarto e ficamos lá até o nascimento dele, relembra. Avelina casou aos 33 anos com Pedro Zanivan, morador do bairro Morro Estevão, onde ela vive até hoje. Tiveram 4 filhos, Valdemar, Lindomar, Valdira e Jandira. Eles tiveram 11 netos e 2 bisnetos. Lindomar, filho de Avelina, conta que um dos fatos mais marcantes que lembra sua mãe foi o dia em que ela salvou a vida de seu tio paterno, Hugo. Estavam desmontando um paiol e, acidentalmente, esse veio a cair em cima dele, deixando-o preso. Então, minha mãe pegou uma madeira comprida e usou toda a sua força para fazer uma alavanca e levantar o paiol, tirando o tio Hugo com vida, conta ela. Valdira lembra que a mãe sempre contou que tinha muitos pretendentes. Quando mais nova, ela dizia que, por ser muito bonita, muitos rapazes vinham atrás dela e, para escapar deles, se trancava no paiol e ficava por lá, escondida, bordando, ela conta. Curiosidades. As gêmeas falam português e italiano até hoje. Na infância, a irmã mais velha de Júlia deu creolina, produto antibacteriano e desinfetante tóxico, para as irmãs beberem, achando que era um remédio. Avelina, juntamente com seu pai, o seu irmão mais velho, serrava árvores para usar madeira para construir a casa de sua família. De forma, merecem ser homenageadas por conquista, comemorar um século de vida. É um caso raro no Brasil e no mundo, especial por serem gêmeas. Ante o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique contando a ata desta sessão legislativa, moção de aplauso às irmãs gêmeas Avelina D'Agostin Zanivan e Ermelina Raquel D'Agostin Darós, enviando-lhes cópias com nossos cumprimentos. Sala das sessões, 17 de junho de 2018, vereador autor Valmir D'Agostin. A moção está em discussão. Com a palavra o autor da moção, o vereador Miri D'Agostin. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público que acompanha esta noite, todos do sindicato, também o pessoal, os presidentes de bairro do ABC. Para nós é uma grande satisfação, eu na condição de vereador, primeiro vereador da família D'Agostin no município de Criciúma, e poder hoje homenagear aquelas que 100 anos atrás, dia 25, nasceram no bairro mais verde de Criciúma, o bairro Morro Estevão. Esse bairro Morro Estevão estará em festa agora, quarta-feira, para relembrar e acompanhar toda a trajetória dessas duas tias gêmeas completando o centenário. Sabemos nós que é um caso muito raro no Estado, no Brasil, até no mundo, poder um fato desse acontecer. Você vê que naquela época o médico da família receitou até a criolina. Quanta polenta, quanta minestra, vereador Zairo. Deve ter comido essas nossas tias, né? Que até hoje ainda se alimentam. E sábado, quando faremos a entrega dessa moção de aplauso, também estará lá, terá lá. Minestra, polenta, o salame frito, a fortalha, a criolina poderá
está lá na mostra para relembrar a cultura das famílias. Então, por isso, me sinto muito à vontade hoje poder aqui pedir para cada vereador, se pudesse aprovar essa moção de aplauso, que é um caso muito raro no Brasil e muito mais aqui no município de Criciúma, e o bairro mais verde de Criciúma estará em festa. Contando aqui, aqui tem o Proxedes, que é também genro do falecido Guzarivan, aquele que a minha tia também, com uma alavanca, salvou a vida dele quando estava embaixo do entulho de uma construção que tinha caído. Por isso, peço a moção, peço a aprovação de cada vereador para que possamos nós fazer essa indicação e comemoração no próximo sábado, lá no bairro Quarta Linha, entregando essa moção de aplauso a essas minhas tias. Obrigado e boa noite a todos. Bom, poderão participar lá com o meu ministro também, não tem problema, vereador. Evidentemente que aprovação significa um convite, né, vereador? Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. A moção foi aprovada por unanimidade. Em única discussão e votação, a moção número 020/18, de autoria do vereador Ademir José Honorato, aplaudindo a União das Associações de Bairros de Criciúma, UABC, pelos 31 anos de atividade em nosso município. Desta forma, gostaríamos de convidar os senhores Edson Luiz Nascimento e Paulo Sérgio Ponciano, presidente e vice-presidente da OBC, respectivamente, para que adentre o plenário e tome assento junto à mesa diretora, a fim de acompanhar a respectiva deliberação. Solicita ao senhor secretário para que faça a leitura da matéria. Moção número 020/18. Excelentíssimo senhor presidente, senhores e senhoras vereadoras, vereadores, requece a mesa, ouvido o plenário, e na forma regimental, o envio de expediente à União das Associações do Bairro de Criciúma, da presente moção de aplauso, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir a União das Associações de Bairro de Criciúma pelos 31 anos de atividade em nosso município. Criciúma tem muito a ver com a história do movimento comunitário brasileiro, uma organização da sociedade que começou na década de 1930 para promover a confraternização e integração das famílias. A primeira entidade formal e legalmente organizada em Santa Catarina, com o objetivo de defender interesses e necessidades de uma comunidade, foi a Sociedade Amigos do Bairro São Cristóvão, em Criciúma, no ano de 1962. O golpe militar de 1964, no entanto, sufocou essas formas e organizações logo após 31 de março daquele ano, quando até sindicatos e câmaras de vereadores, assembleias legislativas e o Congresso Nacional foram fechados. Com a redemocratização, na década de 1980, as associações de moradores voltaram a se organizar. Em 27 de julho de 1987, foi fundada a União das Associações de Bairros de Criciúma, que surgiu para defender interesses comuns de 22 associações filiadas que se organizavam nos bairros, e tornando assim a cidade referência no país por sua capacidade de organização e mobilização de seu movimento comunitário. Atualmente, a UABC conta com 116 associações filiadas. A entidade foi declarada de utilidade pública municipal no dia 20 de setembro de 1982, conforme a Lei número 1785, e declarada de utilidade pública estadual no dia 14 de dezembro de 1993, conforme a Lei 9.356. Hoje, a entidade tem como presidente Edson Luiz do Nascimento, eleito em 2010 e reeleito em 2016. Ante o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais,
requeremos que fique constando na ata dessa sessão legislativa, moção de aplauso à União das Associações de Bairro de Criciúma, enviando-lhe cópia com os nossos cumprimentos. Sala das Sessões, 16 de julho de 2018, vereador Ademir José Honorato, partido MDB. A moção está em discussão. Com a palavra, o autor da moção, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, públicos assistem aqui em casa ainda, os presidentes todos aqui, prestigiando, o nosso presidente e o vice-presidente da UABC, o Edson Paiol e o Serginho. Eu peço a aprovação dessa moção, porque é uma, a nossa entidade, a UABC, ela é de grande importância, representamos 116, eu digo isso porque eu, há mais de 20 anos eu participo junto das associações, como tem vários aqui vereadores que já passaram por associações, presidentes, e ainda tem ainda na região, e todos eles conhecem essa ferramenta que é a UABC, que ela é muito importante. Eu sou também conselheiro, faço parte da UABC, da União das Associações de Bairro do Criciúma, como membro, né, nesse tempo todo também, faz uns 8 anos que a gente vem acompanhando bem mais de perto, e no passado também sempre firme junto, né? Então, é uma oportunidade essa única, 30, 31 anos, da UABC, né, que na qualidade do Paiol, que é o nosso presidente hoje, que faz um belo trabalho, né, exemplar, tanto é que ele foi reeleito, sempre trabalhou sempre junto com as causas, né, eu como presidente, como fui também vice-presidente, e outras vezes lá da nossa comunidade, sempre tivemos o apoio, né, o entendimento, o carinho, com muitos problemas, às vezes até com judiciais que tinham, o advogado que tinha do ABC, como tem vários aqui que são prova disso, que tem esse acolhimento, né, sempre ficamos assim, dependentes até do poder público, né, o ABC, hoje ela tem, não vou dizer que a sede dela é própria, mas ela tem um local próprio dela, distinto, né, então a ABC começou agora uma nova fase, eu acredito nisso, está, né, tá tendo essa união, muitos presidentes estão procurando, buscando, então nada mais justo do que celebrar esse momento, esse momento agora, 31 anos da UABC. Então eu faço a minha referência a todos os presidentes de bairro que estão aqui, certo? Super, né, citados mais cedo aqui pelo presidente Júlio, muito bem colocado. Então a gente agradece, a união de todos nós presidentes, junto com o próprio presidente Paiol, que a gente faz isso fortalecer. Passou-se muitos presidentes antes, também fizeram ótimos trabalhos, grandes trabalhos, né? A gente viu, sempre foi histórico, a UABC, ela sempre se envolve nas lutas do coletivo, na luta da população, realmente, né? Então, eu peço aprovação aos nobres colegas e presidente Paiol, né? Eu, em nome, como sempre, nosso presidente Júlio pede e fala no final das nossas colocações, eu peço uma salva de palmas, não só para o presidente, como todos os presidentes estão aqui, de Criciúma, das associações. É isso aí, muito obrigado. Salva de palmas aí. A moção continua em discussão. Com a palavra, vereador Mílio D'Agostin. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público que acompanha esta noite, em especial a todos, voluntários da Associação de Moradores, Paiol, Serginho, quero dizer que esse trabalho voluntário, eu digo que é a entidade muito maior representação que temos no município de Criciúma. Essa entidade está presente em todos os bairros de Criciúma e é onde a gente vê aquele trabalho voluntário. Digo isso porque também sou presidente do bairro Morro Estevão e vejo a dificuldade que temos, os encaminhamentos que fizemos junto ao poder público, as empresas, os programas que lá são desenvolvidos através de mutirões, que é feito limpeza, agora mais do que nunca. Paiol, vamos receber as academias, onde o prefeito vai fazer uma reforma e dar também mais esse trabalho para as associações de moradores, para os bairros cuidar. Por isso, fico muito feliz e vim aqui homenagear você, Paiol, essa entidade que tão bem representa a todos os bairros da cidade de Criciúma e aonde dos 17 vereadores aqui presentes, quantos desses já passaram pela associação, presidência,
que vocês devem com a CAEP e muito mais. Por isso, parabéns para o seu, pelo seu trabalho bem desenvolvido junto a essa comunidade. Estamos aqui torcendo para você também, que venha fazer parte nessa Câmara de Vereadores para poder ainda mais representar a todas as associações de moradores do município de Criciúma. Parabéns a todos e parabéns, vereador Ademir, pela indicação. Com a palavra, vereador Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Mais uma vez, cumprimentá-los a todos os vereadores, senhor presidente, a todos os presidentes de bairros, membros da Associação de Moradores aqui presentes nessa noite. Parabéns a todos vocês pelo belo trabalho, sempre nos bairros, tentando melhorar as condições, né, de vida das pessoas que lá moram. Dar os parabéns a você, ao Serginho, que estão à frente da UBC aí há vários anos, sempre lutando e dando de si, né, aperfeiçoando toda a associação de moradores, associações que vinham irregulares, que eu percebo com esse corpo jurídico que você tem à frente da OBC, sempre dando atenção jurídica e contribuindo para que as associações de moradores, porque ser presidente da associação não é só ser presidente. Tem o administrativo, que é bem pior do que o básico lá no bairro fazer solicitação. Mas parabéns pelo seu trabalho, pelo trabalho de todos os presidentes da OBC aí também, toda a equipe da OBC que faz esse belo trabalho sempre torcendo, levando melhorias, lutando por melhorias no nosso bairro. Parabéns, Paiol, e parabéns, Serginho, e toda a equipe aí. Palavra, vereador Moacir da Júlia. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Senhor presidente, mesa, nosso convidado, Paiol, Serginho, vereadores ao público que se faz presente a noite de hoje, sindicato, pessoal, os presidentes de bairro, outras pessoas que fazem parte das diretorias, né? Então, eu subo a tribuna para parabenizar o vereador Ademir pela moção de aplauso, parabenizar o Paiol e o Serginho e toda a direção do ABC pelos 32 anos, né, de existência, e dizer a vocês e a todos os 116 presidentes e membros das associações de bairro que vocês são o suporte do vereador, suporte da administração municipal, porque se chega problema para os vereadores resolver no bairro, mas antes disso, a grande maioria passa por vocês. Vocês que estão lá no dia a dia, fazendo eventos para arrecadar um dinheirinho para isso, um dinheirinho para aquilo. A gente sabe como é difícil o trabalho voluntário que vocês fazem nos bairros. Então, o meu parabéns hoje aqui, além do Paiol e do Serginho e toda a direção do ABC, para todas as 116 associações que tem em Criciúma, não só o presidente da associação, o vice-presidente e todos os membros, tesoureiro, secretário, todos os voluntários que de uma forma ou de outra engrandecem essa grande associação e o nosso município de Criciúma. Muito obrigado, senhor presidente. A moção continua em discussão. Com a palavra, vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadores. Paiol, Serginho, sejam bem-vindos. E um cumprimento especial à Sandrinha, que é presidente da Associação de Moradores do Operária Nova, acho que não sei se foi citado, eu acho que não, já foi citado. Ao Pedrinho também, que é lá do bairro Pontilhão, que hoje também está passando projeto. Então, enfim, a todos que estão aqui presentes nessa noite aqui na Câmara de Vereadores. E quando falo de Associação de Moradores, é bem como o vereador Moacir da Júlia falou. Tudo passa pela Associação de Moradores. Além de ser um trabalho voluntário, às vezes é um trabalho que não é valorizado pelas pessoas, pelos moradores do bairro. Às vezes eles cobram, mas não sabem o quanto eles se esforçam para cima e para baixo, para ir até na prefeitura, cobrar, às vezes não é atendido, muitas vezes não é atendido, e às vezes acham que a culpa é do presidente da Associação de Moradores. Às vezes também colocam a culpa no vereador. Mas eu vou mais um pouco a fundo, né, porque o presidente ele está lá no bairro, diretamente ligado com as pessoas. E às vezes tem essa cobrança efetiva e não sabem o trabalho que eles fazem.
Né? Até aconteceu um fato semana passada, eu estive com o presidente de bairro lá na prefeitura municipal, alguns moradores querendo, poucas pessoas, mas querendo, vamos ter que tirar o presidente. Não, mas tirar o presidente por quê? Não sabe o trabalho que ele está fazendo lá, de correr atrás, de buscar. Né? Então, se tivesse feito alguma coisa ilícita, não. É pelo trabalho que faz e às vezes não é valorizado. Então, deixo aqui o meu parabéns a todos vocês. Né? A Albertina, que é lá do bairro Pontilhão também, que está aqui, seja bem-vinda. Então, só dizer que continue nesse trabalho, com certeza o que vocês fazem não é só para a família, mas sim para todos que moram no bairro. Obrigado. A moção continua em discussão. Com a palavra, a vereadora Ney Potelec. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Presidente, eu quero pedir licença aos colegas vereadores, ao Paiol e a todos os presentes, os presidentes presentes, mas eu quero fazer um cumprimento especial ao Cezinha, que está como presidente do bairro São Cristóvão, até porque, segundo o que foi lido aqui na moção, o Paiol, ele representa a primeira entidade que foi formalmente ilegalmente organizada no estado de Santa Catarina, em 1962, denominada a Sociedade Amigos do Bairro São Cristóvão. Ou seja, Cezinho, olha a responsabilidade de representar e estar representando e estar presidente da primeira Associação de Moradores do estado de Santa Catarina, e que foi fundada aqui na cidade de Criciúma. E em nome do Cezinho, então, cumprimento a todos os presidentes de bairros aqui presentes, o Paiol, o Serginho, todos os que foram já os ex-presidentes também, tanto da entidade como dos bairros, dos respectivos bairros, os colegas vereadores que já presidiram associações de moradores, que estão presidindo, que fazem parte da diretoria, enfim, todas as pessoas que, direto ou indiretamente, têm dedicado o seu tempo, a sua vida, a defender os interesses da sua comunidade. Como todos os colegas vereadores falaram aqui, é um trabalho de abnegação, Paiol, voluntário, um trabalho onde o presidente da Associação de Moradores, ele tem um objetivo maior, né, que é defender os interesses de cada um dos seus, da sua comunidade. E como o vereador Tita falou, muitas vezes, né, vereador, não é reconhecido, muitas vezes é acusado, além de não ser reconhecido, né, vereador? Às vezes é acusado, de forma injusta. E nós sabemos disso, quem já foi, quem é, quem já foi presidente, quem faz parte da diretoria sabe que às vezes é acusado de forma injusta. Ah, porque eu fiquei sabendo que o presidente fez isso, que eu fiquei sabendo que o presidente fez aquilo. E não é nada daquilo que é falado, mas está ali. Muitas vezes, né, vereador, dando a cara para bater pela comunidade, dando a cara para bater pelos moradores, às vezes é acusado. Uma parte sim, vereador. É muito fácil falar por aqui, ó. É verdade. Por aqui é muito fácil falar. Ficar sentado numa mesa é porque não presta, porque não faz nada, porque não sei. Mas quando se convida para ir uma reunião, para reivindicar qualquer coisa, aparece 3, 4 pessoas. É verdade, vereador, é verdade. Portanto, é isso mesmo. Portanto, nós precisamos sim reconhecer, e vereador Demir, parabéns por esta moção, porque é necessário sim reconhecermos o trabalho que cada um dos presidentes, cada um dos integrantes das associações de moradores, da UABC, faz. Esse trabalho voluntário, esse trabalho abnegado, e como o vereador Tita também falou, que muitas vezes vai lá, bate na porta do prefeito, bate na prefeitura, independente da administração, independente de quem está ali, e às vezes não é atendido, às vezes não consegue atender a sua solicitação, às vezes vai enrolando, vai passando para frente, e a população, a comunidade cobra dele. Enfim, presidentes, presidente Paiol, vocês são guerreiros, merecem o nosso reconhecimento. Parabéns por esses 31 anos de UABC, parabéns aos 116 presidentes e diretorias das Associações de Moradores de Criciúma. Obrigado, boa noite. A moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Ixi. Está dando problema. Não. Foi. Falou.
A moção foi aprovada por unanimidade. Nós vamos suspender a sessão por até 2 minutos para fazer a entrega ao ABC e só avisando aos vereadores que nós temos pauta cheia para hoje ainda. Boa noite. Boa noite a todos. Mais uma vez, cumprimentando a todos. Gostaria de dizer ao presidente da OABC, o Edson do Nascimento, e ao Serginho, posso assim chamar, Serginho? Serginho lá do Laranjinha, como eu conheço. É, Paiol também. E dizer a vocês que esse é um momento especial para a Câmara de Vereadores, e é onde nós, vereadores, que somos representantes da sociedade, cumprimos aquele papel de verdadeiramente representar a sociedade, para que agradecer as pessoas que, através do trabalho voluntário de todos vocês, eu também já fui por 10 anos presidente da Associação de Moradores de Bairro, a gente sabe as dificuldades que a gente tem no dia a dia e a perseverança é que nos mantém à disposição da comunidade. É, a gente é sempre criticado, mas quando vai acontecer uma eleição, não aparece ninguém para te substituir. Aí você se reelege uma, se reelege duas, quando você vê, já passaram 10 anos e as mesmas pessoas continuam criticando você, e quando você chama elas para participarem da diretoria, zupte, somem tudo. Mas isso faz parte, mas nós estamos aqui para homenagear e agradecer vocês pelo trabalho desenvolvido na cidade de Criciúma. Eu vou passar a palavra para você que é presidente, ok? Para que você possa, não em tom de discurso, proferir as suas palavras. Boa noite, senhor presidente, boa noite, vereadores e vereadoras, e em especial a esse público aí que é a nata de Criciúma, os presidentes de bairros, né? A cada diretor da entidade, quero agradecer aqui o Ademizinho, e se muita gente não sabe, ele é diretor da OBC também, né? Ele é um dos diretores. E aqui em nossa volta estamos cercados de vereadores que foram presidente de bairro também. E ser presidente de bairro, para mim, é uma dádiva. Não é para qualquer um. Isso é uma dádiva de Deus. Porque a gente trabalhar voluntariamente pela comunidade, colocar a cara na vitrine, ser criticado, e mesmo assim não desistir, seguir em frente, então isso é uma dádiva de Deus. Eu quero pedir a Deus que abençoe cada um de vocês, aos 116 presidentes de bairro. Hoje a nossa entidade, o OABC, ela é fortalecida por causa de vocês. E essa homenagem não é para o Paiol, essa homenagem é para vocês. Parabéns a cada um de vocês e parabéns a Demezinho pela iniciativa. Muito obrigado. Sempre essa coisa ficar ali na minha mesa.
Passa por cabeça, passa. Obrigado. De 2 minutos, né? Está contando tempo? Até o contador do tempo segundo aí. Em única discussão e votação, o veto total aposto pelo prefeito municipal, projeto de lei do Legislativo PL 025/18, de autoria do vereador Júlio César Colombo, que inclui o Dia Municipal da Prevenção à Vida no calendário oficial do município de eventos e datas comemorativas. Justifica o veto por tratar-se de matéria de iniciativa privativa do chefe do Poder Executivo Municipal. A Comissão de Justiça e Redação Única, que delibera sobre os vetos, opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão o veto. Eu vou lá. Com a palavra, o autor, vereador Júlio César Colombo. Ô, Gio, onde é que está aquela... Fala sentadinho aí mesmo. Desce. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite a todos mais uma vez. É com muita tristeza, mais uma vez, que essa casa recebe o veto de uma matéria tão simples, mas de tão importância para a cidade de Criciúma. Na semana próxima passada, a Câmara de Vereadores fez uma sessão especial tratando de 50 anos de comemoração da PAI, uma sessão espetacular, e foi por iniciativa da PAI que essa casa deliberou a respeito do Dia Municipal de Prevenção à Vida. E o que mais deixa a gente triste e chateado ao mesmo tempo é que esses projetos de lei, eles têm sido tratados, nesse caso específico, como se fosse um processo judicial. Dentro desse veto, o vereador Júlio Kaminski, tem a seguinte passagem, tá? Que diz o seguinte, que não bastasse que essa matéria é exclusivamente de lavra do prefeito municipal, já existe um projeto de lei de valorização à vida, que trata da mesma matéria.
Ora, o que que isso tem a ver com esse projeto? Por que o comparativo dentro desse projeto de lei? Esse é um projeto, o outro projeto é, são coisas distintas. Aí eu disse, meu Deus, mas será que valorização é igual a prevenção? É muito simples, é só tu ir no, na internet, pegar um dicionário, que você vai ver que são coisas díspares, são coisas totalmente diferentes. E aqui eu vou dizer para o procurador do município o que é prevenir, certo? E o que é valorizar. Segundo Aurélio, ele diz que o ato de prevenir é avisar, informar e advertir. E que valorizar é dar valor ao que já se tem. No caso específico, a prevenção ainda não existe, teoricamente, a vida. Né? Certo? Então, assim, ó, é um absurdo isso aqui, como os outros absurdos. Eu não quis constranger o prefeito municipal no dia da sessão de 50 anos da PAE. Eu simplesmente citei que o projeto foi um pedido da PAE. E nos 50 anos o prefeito estava no lado e eu disse para o prefeito que nós promulgaríamos essa lei. E qual é o custo que vai ter incluir no calendário oficial do município de Criciúma o Dia Municipal de Prevenção à Vida? Vai ter o quê? Um gasto com anúncio? Um gasto com carro de som? Que custo é esse? Que absurdo é esse? Mais uma vez, eu tenho para dizer que parece que está havendo uma disputa entre a Procuradoria do município e essa Câmara de Vereadores. Porque quando o Madim é favorável ao município, eles são no jornal público. Mas não existe disputa aqui com o Poder Executivo. Nós somos parte de uma cidade. Se é para ter disputa, vai ter disputa. E amanhã eles vão estar aqui, todos os procuradores do município. Eles vão estar aqui pedindo alguma coisa. Por quê? Por essa intolerância aqui nos nossos projetos, líder de governo. Isso já passou dos limites. Está entrando uma dinha aqui numa lei de 1999. Uma lei de 1999. E todas as leis que o prefeito vetou são leis que favorecem a sociedade, que favorecem a comunidade. Nenhuma das leis que foram vetadas ou que entraram com a DIN, nenhuma prejudica a sociedade criciúmense. Muito pelo contrário, são todas leis que só favorecem, são as leis que os vereadores batalham para que a população tenha uma melhor qualidade de vida, porque esse é o nosso papel. Então, peço aos senhores vereadores que votem contra o veto. O veto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. A votação será nominal. Os senhores vereadores, vereadoras, vão se dirigir ao microfone e dirão se aprovam ou rejeitam o veto. Por ordem alfabética, vereadora Ademir Honorato, MDB. Presidente, por mais essa vez, meu repúdio e eu voto contra esse projeto do prefeito Cláudio Salvaro. Desculpa, o veto. Vereador Aldinei Potelec, PRB. Presidente, contra o veto. Vereador Alisson Pires, PSDB. Presidente, contra o veto. Vereador Antônio Manuel, MDB. Senhor presidente, contrário ao veto. Vereadora Camila do Nascimento, PSD. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Dailton Felzer, PSDB. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Daniel Freitas, PSL, ausente. Vereadora Giovana Zanetti, PSDB. Eu
Contra o veto, senhor presidente. Vereador Daniel Freitas ausente, né? Vereador Jair Alexandre. Senhor presidente, contra o veto. Vereador João Batista Belloli. Contra o veto. Vereador José Paulo Ferrarese, MDB. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio César Kaminski, PSDB. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio César Colombo, PSB. Contra o veto. Vereador Moacir Dajori, PSDB. Eu voto contra o veto. Vereador Salésio Lima, PSD. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Valmir D'Agostinho, PP. Contra o veto, senhor presidente. E vereador Zairo Casagrande, PSD. Contra o veto. O veto aposto ao PL 025/18 foi rejeitado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 062/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que revoga a lei 7.232, de 20 de junho de 2018. A referida lei, que permuta a área de propriedade do município de João Renato D'Agostinho para abertura de passagem em via pública, será revogada em atendimento à audiência pública realizada no dia 4 de julho do ano corrente. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a deliberação do plenário. As Comissões de Obras, Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação e encaminharam a deliberação do plenário. Inclusão na pauta desta sessão solicitada pela líder de governo, aprovado por unanimidade conforme artigo 112 e 116 do Regimento Interno. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Fechou. Uma abstenção, senhor. Quem é que... Zairo. Daniel Foto, está ausente. Daniel está ausente? É. É que o Zairo voltou a abstenção. O projeto foi aprovado, 14 votos favoráveis e uma abstenção. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 063/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo a ceder o uso de imóvel, bens móveis e equipamentos hospitalares por meio de termo de cessão de uso ao Estado de Santa Catarina e da outras providências. Conforme justificativa, a transferência do Hospital Materno Infantil Santa Catarina para o Estado, dado o seu caráter regional, possibilitará outros serviços, como abertura da maternidade, exames e novos leitos. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a deliberação do plenário. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação e encaminharam a deliberação do plenário. Inclusão na pauta dessa sessão solicitada pela líder do governo, aprovado por unanimidade, conforme artigo 112 e 116 do Regimento Interno. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação o projeto. Votação liberada. Fechou. Potelec. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 024/18, proposto pelo vereador Zairo Casagrande, que altera a denominação do bairro Primeira Linha Sangão, criada através da Lei número 7.013 de 2017,
para bairro Primeira Linha Pontilhão. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra, o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Eu vou votar. Boa noite de novo, senhor presidente, vereadores e vereadoras, o público nos assiste pela rede social, em especial aqui os moradores, né, do bairro Albertina Dal Ponte, a dona Tereza Marta Guide, a Solange Neto Manganelli, que presente, diretora da escola, a Simone Manganelli Anzolin, também moradora, o Pedro Manganelli já foi citado, a Cleusa Pereira Rangel e a Fernanda, aqui presente. Desculpe se eu esqueci mais alguém. Senhor presidente, em 10 de outubro do ano passado, pela Lei 7.013, a comunidade teve seu bairro inscrito no mapa de Criciúma, através de um projeto técnico elaborado pelo setor de cadastro da Prefeitura Municipal e avalizado pelos setores técnicos, tanto da Câmara quanto do Executivo. Tal lei foi amplamente comemorada naquela época pela comunidade. Todavia, ficou o desejo de alterar o nome do bairro. Sendo assim, 28 de março deste ano, realizamos então a audiência pública, convocada por esta casa, com grande divulgação. Ao término da audiência, senhor presidente, restaram duas propostas de nome. Primeira Linha Pontilhão ou simplesmente Pontilhão. Após demoradas e acaloradas discussões, com a presença de vários vereadores que estão aqui presentes, chegou-se a um acordo e o nome de consenso foi, então, Primeira Linha Pontilhão, por acordo. Nós lá fizemos um procedimento análogo ao que se faz aqui na sessão quando tem um entreveiro. Suspende-se a sessão e faz-se reunião. Segundo a assessoria técnica dessa casa, foi muito correto e muito inteligente. Segundo a assessoria técnica. Opiniões a gente respeita, mas tem que ter o bom senso. Há mais ou menos 45 ou 50 anos atrás, a localidade já era conhecida como Primeira Linha Pontilhão. Residiam naquele local as famílias Guide, Colonete, Manganelli, Lodete, Furlaneto, Sávi, Gonçalves, Rezende, Copete, Bortolim, Silva, Gambalonga e muitas outras que hoje não residem mais naquele bairro. Hoje, muitas outras famílias se juntaram formando uma comunidade bem maior. Algumas famílias que vieram depois foram Acorde, Pignatel, Pereira, Bonfante, Rosa, Dal Ponte, Oliveira, Goulart, Mate, Serafim e muitas outras. E a lista continua. É um bairro muito tranquilo, sem grandes preocupações, onde a grande maioria das famílias se conhecem, principalmente através da escola e da igreja. O projeto de lei PL 24/2018, e que dá nova redação ao artigo 1º desta lei, a Lei 7.013, de 10 de outubro do ano passado, retrata fielmente a vontade daquela comunidade. Mais uma vez agradeço aos vereadores que estavam lá presentes, fizeram uso da palavra, ao ex-prefeito Lei Alexandre, que também fez uso da palavra. Enfim, todos puderam se manifestar livremente, sem nenhum óbice, vereador Kaminski, sem nenhum óbice. Gostaria de parabenizar toda a comunidade por este momento histórico, onde a vontade popular irá se tornar lei. Bem-vindo, Primeira Linha Pontilhão, ao mapa de Criciúma. O projeto continua em discussão. Com a palavra, Vossa Excelência, vereador Júlio César Colombo, o senhor dispõe de 10 minutos. Eu gostaria também de parabenizar a comunidade e dizer que eu vou votar favorável a esse projeto, em função de ser mudança unicamente exclusiva de nome. Pena, muito pena, que não ficou registrado na audiência pública o sim da comunidade, para que no futuro as pessoas que estão aqui pudessem ter o CD e dizer para os seus netos, para os seus filhos, ó, nós mudamos o nome da nossa comunidade porque eu fui favorável.
Isso não ficou registrado, infelizmente, e eu vou tomar providência junto à assessoria técnica, que aqui foi responsabilizado por desligar os equipamentos na hora da votação, porque se você pegar esse projeto aqui hoje, projeto muito bem feito, a única coisa que falta é a aprovação da comunidade. Então, eu só lamento que a comunidade não vai ter esse registro para o futuro. E não é normal, numa audiência pública, se desligar os equipamentos na hora da votação, porque a deliberação, a votação, é o ato principal de uma audiência pública. Não, nós já vamos para a votação, vereador. Um abraço, boa noite. O projeto continua em discussão. Com a palavra... Permito a parte, sim, vereador. Sem problema algum. Alô? Eu acho que é da urbanidade essa parte. Até porque, sistematicamente, projetos de algum vereador, o vereador não é convidado anteriormente para debater os assuntos. A gente é pego de surpresa. Uhum. Então, neste caso, há sim no CD um momento em que a comunidade se manifesta que por acordo foi escolhido. Então, não é verdade o que Vossa Excelência colocou. Existe o registro, está aqui a diretora da escola, está aqui a presidente da comunidade, foi registrado, foi feito um acordo. Apenas durante o entreveiro, que havia duas propostas, nós agimos, pastor Jair, como se age aqui nesta casa, suspendendo-se a sessão e fazendo-se reuniões na sala da presidência. Procedimento análogo. Como não há no regimento interno nada que diga que isto é incorreto, só se inventar. Algum regimento interno... Vereador, eu primeiro gostaria de dizer que dentro do princípio da urbanidade, o primeiro é a questão da educação. Eu jamais aqui disse que o senhor estava falando em verdade. Eu simplesmente disse que eu lamento que as pessoas que aprovaram o nome não vão ter aqui no CD os seus nomes. Está aqui a ata, foi transcrita a ata, e em momento nenhum aparece a aprovação. Então, o senhor vai me perdoar, o princípio da urbanidade não lhe dá o direito de dizer que eu não estou falando a verdade. Aqui está o registro, e é para isso que serve a ata, e é para isso que serve a audiência pública. Está aqui à disposição de quem quiser. Digo para a comunidade, nós vamos votar a favor da mudança de nome, sem problema algum, mas que é uma pena que vocês não estão no registro. Obrigado. O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador Moacir da Jô. O senhor dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, ao público que se faz presente aqui, né, em especial da primeira linha Pontilhão, e dizer para vocês que, vereador irmão Salés Lima, trabalhamos lá na cidade mineira, na fábrica de mangueira juntos, do Hélio Meller, e em 85, nós tínhamos uma funcionária lá, eu também era funcionário, não era proprietário, né? Minha colega de trabalho, a Lúcia Bortolin, e ela morava ali, e aí a gente, eu ia levar ela, e ela dizia assim, olha, na primeira linha Pontilhão. Então, já desde 85, eu já conheço ali por primeira linha Pontilhão, tá? Então, parabéns para a comunidade que tem o seu desejo atendido. O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador Júlio Camisa. Senhor presidente, a nível de esclarecimento, eu particularmente eu recebi esse projeto, né, por presidir a Comissão de Constituição, Redação e Justiça. Eu recebi... Não a comissão recebeu, foi passado para mim, até eu pedi uma reunião naquela ocasião para tratar exatamente desse projeto, justamente porque a gente queria discutir algumas coisas em relação a ele, especificamente o fato de ter sido desligado na hora da votação, né, e registrar efetivamente a votação. Então, estou até justificando que recebi, e aí eu me dei o trabalho de conversar com algumas pessoas, inclusive no bairro Primeira Linha Pontilhão. Né? Tive até né, essa situação e fui realmente conversar, até para ter certeza que houve a votação nesse sentido. Conversei com os vereadores que lá participaram, tá? Até no sentido de eu me sentir confortável também. Porque, de fato, a nossa comissão, por uma questão de redação, nós devíamos ter visto.
devíamos ter observado o detalhe. Não que isso invalidaria, mas só para a gente poder fazer as coisas certinhas, né? E principalmente no momento que a gente julga mais importante, que é na hora que as pessoas se manifestam, né? De poder registrar. Até para ficar efetivamente registrado. Óbvio que eu vou votar a favor, tenho muitos amigos na primeira linha, né? Até respeito a todos os amigos, respeito ao próprio vereador que mora naquela comunidade, jamais ia me opor. Eu tenho certeza que o vereador Zaira, assim, ó, não houve óbice. Não tenho dúvida disso, até porque eu não acredito que isso se faria por algum qualquer... Não vou nem cogitar tal possibilidade. Mas sim, no sentido de deixar as coisas muito transparentes, tá? E registrar, mais do que nunca. Tanto é que foi registrado, foi reduzido a termo toda a audiência, justamente para que faça o registro efetivamente. Voto a favor, com toda certeza, não seria diferente mesmo. Ok? O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador João Batista Belolo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite a todos. Então tá bom, o Telec quer falar. Bom, mais uma vez saudar o pessoal da Bairro Primeira Linha, presente aqui na nossa casa. E deixar bem claro, vereador Júlio Kaminski. Nós participamos da audiência pública. Na realidade, houve uma questão de um lapso da questão da condução da audiência pública, onde não apareceu realmente a votação, mas com certeza nós estávamos lá, né? Eu me lembro muito bem, onde todos se manifestaram a favor da mudança do bairro, né? Nós aqui como testemunhas e também morador lá da região. E com certeza, olha como o bairro é importante, né? Gerou uma discussão ampla, forte aqui na Câmara de Vereadores para discutir o nome do bairro, né? Que hoje é o bairro, vai ser o Primeira Linha Pontilhão. Com certeza, todos que estão ali são pessoas de boa índole, pessoas que merecem todo o nosso respeito, né, dessa casa. E com certeza, eu acho que todos os vereadores vão votar a favor, sim, do projeto. Até porque essa discussão, mais, senhor presidente, foi a questão mesmo da organização da audiência pública, para que não aconteça mais. Né, que a audiência pública, elas são 2 horas e ela não pode ser interrompida. E nós lá no momento, lá, não teve tanto entreveiro assim, porque o nosso bairro lá é ordeiro, né? O nosso bairro é um bairro bom, não tem tanta discussão, só discussão positiva. Então, só para deixar bem claro que nas próximas audiências tem que ter, tomar um pouco de cuidado em relação a isso, mas com certeza essa votação aqui vai ser por unanimidade aqui para essa casa. O projeto continua em discussão. Antes de começar a discussão, nós temos que fazer a votação da prorrogação de horário. Os vereadores que se subscrevem requerem, amparados nos termos regimentais, que o horário destinado à ordem do dia seja prorrogado a que todas as matérias que dele constam sejam votadas. Autoria diversos moradores. Está em votação o requerimento. Os contrários se manifestam favorável à permanência da comissão. Aprovado por unanimidade. Com a palavra, vereadora Nepotelec. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Bom, presidente, eu quero, antes de mais nada, cumprimentar os moradores do bairro. E terão, sim, o meu apoio, o meu voto favorável à mudança. Agora, eu preciso concordar com Vossa Excelência, vereador presidente, porque quando nós tratamos esses assuntos relacionados a essa questão da audiência pública, nós não recebemos, e o vereador Júlio Kaminski, que é a presidente da nossa comissão, nós não recebemos, não estava junto do projeto, a transcrição da audiência pública. Depois é que chegou ao nosso conhecimento que justamente na hora da deliberação, na hora da votação, não estava registrado. E aí me admira, vereador, Vossa Excelência citar o regimento. Hein, vereador? Me admira Vossa Excelência citar o regimento, afinal, já que Vossa Excelência é o que mais quebra esse regimento dessa casa. O que mais quebra o regimento dessa casa é o vereador. Nós aprovamos outros projetos que tiveram problemas também. Não, não, senhor vereador, estou discutindo, não permito. Então, vereador, e aí Vossa Excelência protocola nessa casa, chega para a nossa comissão hoje um projeto para alterar o regimento dessa casa. Ora, então, mais uma vez, repito, os moradores estão aqui,
Nós acreditamos na palavra do vereador Tita Belloli, que falou, não, os moradores aprovaram, foi isso mesmo, mas tem que registrar a votação, a deliberação, aquilo que a comunidade, aquilo que foi encaminhado pela audiência pública, tem que ficar registrado na ata da audiência pública. Cida uma parte, vereador. Não, vereador, é só para registrar, porque lá no bairro também ficou a questão das delimitações, que é o bairro Marisa, que nós precisamos rever, né, o Albertina. Então, a gente vai ter que fazer uma nova reunião, uma nova audiência para ver as delimitações, só para deixar registrado aqui para as pessoas que vieram. Então, mais uma vez, contem com o meu voto. Obrigado, boa noite. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 24 de julho do ano corrente, terça-feira, horário regimental. Boa noite a todos.